Fala, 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 pessoal. Estamos aqui para uma pessoa fazer uma comprinha, alguma coisa lá. E a chuva, saímos de casa agora. Já começando a chover já. E é isso aí, né? Só para vocês verem aí. Deixar um pouquinho o vídeo aí, pessoal. Um caminhão com alguma coisa, eu dirijo para direitas autorais. Sabe como é que é, né? Aqui é na Paraíba, pessoal. Aqui é a BR-101, né? Deixa aqui. BR-101. Deixa eu ouvir para não entrar muito vento. Está diminuindo já um pouco a chuva. Canal Granja do Antônio, se quiser se inscrever aí, ó. Agradeço muito, deixar aquele joinha, aquele like aí. E vamos que vamos, hein? É isso aí, ó. Acho que vou dar uma paradinha. Saber não, a gasolina tu bota imposto aí que a gasolina rende pra caramba. Tu bota imposto aí que a gasolina não rende não, cara. Sério? Mas não rende mesmo não, não dá pra entender isso não. Entendeu? Acabei de botar a gasolina em vareiro, abaixou um pouco já de gasolina. Dá pra entender isso? E aí, pessoal, o vídeo tá aqui já. Até no Cruz Rodoviário foi 4 minutos. Tô até 4 minutos e meio. Tá? E o papai tá sem cinto aqui, esse aqui tá com o chão aqui pra disfarçar. 4 minutos e meio. Disfarçou, né? Caralho. Disfarçou na hora. Valeu! Vamos um pouquinho aqui da BR, pessoal. Olha aí. Aqui, eu era pra ter mostrado passando por Mamanguape, mas nem mostrei. Mas eu mostro chegando em João Pessoa. Beleza? É isso aí.
chegando. Uma olhada. Pra vocês verem aí, ó. BR-101. Sentido a João Pessoa, saindo do Mamaguá. E o Grande do Norte, a João Pessoa. Tá mais fácil, né? Pra vocês verem aí. Entender. Vamos que vamos, pessoal. Fazer propaganda de ninguém não. Pronto, mais um vídeo aqui, pessoal, tá. Pra mostrar aí uma descida e uma subida. Meus primeiros vídeos, pessoal, antes do canal primeiro do Antônio, era fazendo vídeo assim, ó. A gente tem uns vídeos aí ainda aí canal, são os primeiros vídeos, você pode ver, era sobre carro, assim, de viagem, né? Mas como não viajava muito, eu tinha como botar vídeo direto. Aí talvez se eu tivesse continuado fazendo vídeo na cidade, né, ia dar de certo também, né? E a pessoa gosta muito de ver isso também. E outra coisa, pessoal, você quando já está monetizado no canal do YouTube, você não pode colocar música, tem direitos autorais, só a música deles mesmo. Você não pode filmar, se tiver algum caminhão com alguma logomarca de alguma empresa, também não pode, pessoal, tá? Então tem bastante coisa que você não pode fazer. Então, quando eu vejo um caminhão com logomarca, eu estou cortando o vídeo logo. Para o vídeo, para não ter direitos autorais. E a gente trabalha tanto, um esforço danado para tentar monetizar o canal. Quando a gente consegue, aí a gente faz um vídeo só, derruba o nosso canal. Então a gente tem que ter todo cuidado com isso aí. Isso aí que a gente tem para informar. E vamos que vamos. Daqui a pouco eu volto novamente, beleza? Vou passar aqui esse caminhãozinho que tá aí. Valeu! Aí, pessoal, vou montar aí, ó. Gravado, bicho. Entendeu? Depois eu volto aí. Voltando aqui, pessoal, voltando aqui. Aqui no Santa Rita. Isso, passando aqui pro Santa Rita. De uma pessoa, tá? E é chuva, viu? Tô aqui no atacadão, pessoal. Então vocês vão vendo aqui. Tá? Aqui continua a BR-101 ainda. Tá? Mas eu vou sair da BR-101 daqui a pouquinho. Mostro pra vocês, vocês vão ver. Tá vendo? Bem ali, ó. Eu vou pegar a parte direita, sentido a Campina Grande. Tá? A sentido a Campina Grande. A esquerda é sentido a Pernambuco, tá, pessoal? A esquerda pertence a, já a BR-101 já, tá? Então você, por exemplo, tá vendo Rio Grande do Norte? Ó. Direita. Pegar pra Campina Grande, esquerda a Pernambuco, tá vendo aqui, ó? Eu vou pegar sentido a Campina Grande. Valeu! O atacadão aqui do lado. Aqui do lado, mas tem que fazer o retorno bem longe, tá? Bem aqui, eu tô passando aqui do outro lado direito. Então, tem que fazer o retorno lá embaixo. Beleza, pessoal? Então é isso aí, ó. Vamos que vamos. Essa dele a gente tem pra festa de Campina Grande, mas não tem. Não, pra atacadão mesmo. Então é isso aí. Aí aqui, ó, a gente já pega pra a direita, viu?
assim vai. Tá. Agora aí é com força. Vocês podem ver, pessoal, que tá fechado de chuva por aí, ó. É água, viu? Tá topado. Então é isso aí. Antes de chegar o teclado, não vou encerrar o vídeo, pessoal, pra não pegar direito autorais, tá? Beleza? Aí a gente pega essa ruazinha aqui, ó. Ruazinha esquisitinha. Vamos pra frente. Isso aí, pessoal. Quando eu sair, vou fazer um vídeo vindo lá pra cá e o retorno onde é que é, viu? Beleza? Vou encerrar o vídeo aqui, pessoal. Que o atacadão é bem aqui do meu lado esquerdo agora. Tá? Vou encerrar. Valeu!